can sing like the canary, you can be a virtuoso. But believe me, you can make only beautiful music if you know how to play in an orchestra. Vamos a escuchar en este momento. Olá, Neymar. Desculpa. Você foi eleito então o melhor jogador da partida hoje, né? Chegou a 68 gols pela seleção e tá 9 do recorde do Pelé, né? Você acha que você chega a esse recorde antes da Copa do Mundo e como é para você ter passado o Ronaldo e chegado a um número tão importante? Tô, óbvio que para mim é uma honra muito grande, né, fazer parte da história, né, da seleção brasileira. Para ser bem sincero, meu sonho era sempre jogar pela seleção brasileira, vestir essa camisa. Nunca imaginei chegar a esses números. Cara, para mim é até emocionante, sabe? Porque passei por muita coisa nesses dois anos que são bem difíceis e complicados, sabe? E esses números não são nada ao que a felicidade que eu tenho de jogar pelo Brasil, de representar o meu país, a minha família. E hoje a gente está vivendo um momento muito atípico, né? Muito difícil, no mundo inteiro, né? Só aqui. E ser espelho para alguém, ser a alegria de alguém é uma alegria enorme. Realmente, a história que eu estou construindo aqui, eu quero que minha família, meus amigos sejam orgulhosos. Espero que todo mundo goste de futebol, seja melhor de mim, porque esses números não são nada ao que realmente importa pra mim, que é vestir essa camisa preta mesmo. Você mesmo falou desses dois anos aí, muita coisa aconteceu, foi difícil, as adversidades aí, tanto pra você como aí pro Mari, está falando. Vocês estão conseguindo vencer o recorde que está por. Como é que é pra você alcançar, que deu a 9 goles de Pelé, com o gol que convirtió hoje, nada mais e nada menos. Emocionou Neymar por os dois últimos anos adversos que viveu com lesões. Foi bem complicado, a gente chegou aqui. Sem saber de muita coisa do que estava acontecendo. A gente não sabia onde ia ter Copa América, se não iria ter. A gente desde o começo respeitou muito, né, nossas hierarquias. A gente nunca vai dizer não a camisa da seleção brasileira, né, como há poucos minutos atrás estava no nosso momento. Brasil! Eu jamais vou dizer não a meu país.
Boa tarde. Eu acredito que é uma equipe de muita qualidade. Eu acho que não foi à toa que conquistaram duas Copa América seguidas. Esse grupo é um grupo que sabe jogar esse tipo de jogo, independente do momento que eles atravessam. Né, são sétimo nas eliminatórias e agora, se não me engano, venceram uma partida apenas. Mas isso não quer dizer muita coisa, né? Quando se entra ali, principalmente se tratando de seleção brasileira, todos querem vencer, todos se preparam da melhor maneira possível. E não tenho dúvida que vai ser um confronto muito difícil, muito complicado de ser jogado. Mas o mais importante de tudo é que a gente está super preparado para enfrentá-los e tentar neutralizar as principais jogadas ofensivas deles para que a gente possa ter sucesso nesse confronto.